aí, aqui é o Ian do canal Geekzego e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Tower of God. Já deixa o like aí no vídeo pra dar aquela força, que seu like é muito importante pro vídeo. Tower of God vai ser um anime exclusivo pros membros por um bom tempo, então quem é membro aí, tamo junto. E se você estiver vendo esse vídeo quando ele tiver saído pra todo mundo, vira membro aí que os membros já vão ter acesso a todos os episódios. É só clicar no botão Seja Membro ou ir no primeiro link da descrição, tem várias coisas da hora, mais de 100 vídeos exclusivos, você vai curtir demais. E agora, bora pro react. Cyberpunk, eu quero ver. Mestre 10. Olha isso, mano. Caramba! Por isso que ele tinha barrinha de chocolate infinita? Pô, que interessante. O hack tá só existindo, eu tô fritando nele. Ele é muito bom, mano. Solou todo mundo. Já ganhei uma espada. A voz do Hack é alguém que eu conheço? Tô começando a achar que é alguém que eu conheço. É verdade, né, Luiz? É um jacaré tartarugofóbico. Opa! Opa! É um lencinho, mano. Eu tava bugando. Eu falei, seu cabelo dele tem uma mecha colorida? Ele copiou, mas achei que copiava só um. Ele pode copiar coisas infinitas. Ô, Johnny, Arcane é 10 de 10, mano. Eu diria que é 1000 de 1000. Eles continuam lá. Eu achei que ia sair porque a menina saiu, mas ela saiu só porque ela foi deletada, né? Tá,
Não, calma aí, Vi. Não é possível. O Hack tem a voz do All Might mesmo? Tá de caô. Nossa, olha esse bicho. Caramba! Ih. Que isso, mano? Caramba, é por isso que o Hack é foda. Tá explicado. Agora eu quero ouvir ele falando. Eita, tomou. Mano, olha essa parada. Olha que louco, mano. É, por isso que a bolsa travou, né? Um dos pessoal ali não tava passando. Sabia que tinha um detalhe ali? É, Eleven, mano. Caramba, mano, o Hack é o All Mightão. Tem um pessoal forte aí agora. Ó, o Jao Abiluga. Nossa senhora. Ô, oh, a Biloga não pode perder não, mano. Ai. Mano, olha esse bicho. Não é um humano, né? Uma tartaruga. Ai,
Eita, pregas. Trilha sonora é muito foda. Já tenho certeza agora. Não teve uma ruim. Reconheceu agora. Ah! Por um segundo achei que ia acabar. Eita, o grandão. Ó, igual o Gon. Nossa. Toma. Caramba, caiu sentado. Porra! Nossa, essa menina é foda. Foi de base. Aí! Tô sentindo que vai dar ruim, mano. Mano, essa mulher de preto não fala nada. Quebrou o salto. Ai. Ixi, Maria. Vai dar ruim, tu falando? Nossa, calmou. No finalzinho. Ai, ai, ai. Não, coroa! Não! Não, irmão! Torre do gado. É só esperar mais uns segundinhos. Nossa, tomou um zão na cabeça, amassou. Vai acabar, né? Vamos ver, eles estão fazendo uns negócios, parece que vai acabar. Eita! Oxi! Que isso, mano? Ô, louco! Nossa, a trilha é muito boa! Caramba!
Olha, ela tem um cabelão. É uma mulher normal mesmo. Eita! Mano. Pô, esse anime é muito interessante, velho. O que aconteceu aqui? O mistério é bom. Eu gosto de coisa de mistério. Quando o mistério faz bem feito assim, eu acho legal. Ninguém ganhou. Ah, então a aposta lá não deu em nada. Fala café latte, mas tá numa aguinha. Tem leite em pó no negócio? Nossa. O moleque fez isso? Eu acho que reassistir esse anime deve ser uma coisa da hora, que você pega vários detalhes.
Olha o rosto dela. Se tornou Shinzu? Eita! Agora vai acabar, agora não é um bait, né? Acabou. Porra! Mano, realmente não faz sentido como ele coloca a faixa aqui. A bandana no cabelo, como que fica preso?